Fala galera, beleza? Bora para mais um estudo. Lembrando que não é indicação nem de compra nem de venda, apenas um bate-papo. Minerva hoje quase tocou na máxima da região, que é o 7,81. Chegou a 7,79. Foi lá, voltou, fechou com uma alta de 3,5%, né? E está fazendo aquele trabalho muito semelhante que a Cebave fez. Dois fundos, na terceira ele rompeu com força, ó, o volume bate, se liga. Bate e volta, e na terceira vez vem explodindo e agora aparentemente formando uma bandeira, uma flâmula de alta. O estocástico lento está um pouco estranho. Como assim estranho? Ele subiu, aí ele realiza e está tentando subir de novo, ó. Percebe essa região? Isso no diário. Então, isso mostra a intenção compradora e hoje um volume bem grande. Se a gente partir para o semanal, chegou agora, né, na região de sobrecompra. Veio fazendo esse trabalho aqui, ó. Chegou aqui nessa região, deu uma explodida devido a 2 semanas atrás, que foi essa daqui, alta de 16%. E agora estamos tentando de novo, que eu, como eu citei, rompeu 7,80 e lá em 8,15. Então, qual que é o seu alvo agora? Passou desse cara aí, ó. Tem esse topo aqui atrás, ó. Tá vendo essa semana? Semana 6 do 11. Então, ele culmina junto com a média de 80. Então, esse cara tá querendo buscar esse daqui, ó. Quantos por cento que a gente está falando? Mas uma alta aí de 4 ou 5%. Se porventura vir essa alta e bater lá e parar, você já sabe, né, que é devido à resistência mais à média. E não esqueçam que o R$ 8 também tende a dar uma enroscada, né? Porque valor redondo, naturalmente, já tem um monte de ordem de venda. Mas você percebe que a tendência de queda acentuada, fazer aqui um rabisco para ficar melhor, ó. Ela desce, não vou considerar esse repique. Aí chega aqui, bate na região de suporte e está fazendo isso aqui, ó. Então, ó, sai da acentuada, vem para uma região de consolidação e agora está vindo em direção à alta. Então, esse daqui é mais um case daqueles que eu estou acompanhando no mensal, que se virar vai ser chique demais. Como assim? Fundo bem definido, aqui a linha traça automaticamente, alguns topos bem definidos. Se porventura romper ali os R$ 10 no meio do caminho e o cara tiver muito muito tranquilo, pode ser que ele faça uma venda lá nos 17, 18, certo? Porque ó, tendência de alta, IPO 20 com 20, se perdeu e vem fazendo um trabalho dentro desse canal, então compramos. Quem acompanha o canal sabe que eu trouxe esse case desde essa região. Se tudo correr bem, dá para vender nos 14, região de distribuição. E se o cara for muito tranquilão e esperar, se pá, ainda pega ali perto dos 20, como eu citei. Beleza? Deixe seu like, se inscreva no canal e se liga para quem ficou até agora. Olha a barra desse mês. Olha que barra de ignição pesadíssima, ó. Por enquanto. Então, estocástico lento virado e uma barra engolindo tudo e todos para trás. Isso daqui é totalmente, para mim, uma mudança de tendência no papel. Abraço.